No vídeo de hoje, nós vamos assistir algumas cenas bizarras que foram flagradas de palhaços assustadores. Sim, algumas vezes alguns palhaços meio bizarros foram flagrados pelas ruas e outros lugares. E essas pessoas que gravaram postaram esses vídeos na internet. A minha produção preparou aqui algum desses vídeos pra gente assistir. E é o seguinte, mano. Se preparem. Eu também tô meio apreensivo, mas vamos ver como é que vai ser esse vídeo aqui, tá? Primeiro vídeo, os caras estão andando na rua, né? Tem alguém andando na rua, uma família, uns amigos, sei lá, estão viajando. E já vi um palhaço, mano. Já vi um palhaço no meio da estrada. Oh, o palhaço tá correndo atrás deles. O palhaço tá correndo atrás deles. Mano, imagina você tá andando na estrada, tipo, de boa, tá ligado? Viajando. Aí você avista um palhaço. Eu mesmo, que já viajei de carro várias vezes. Mano, se eu vejo um palhaço desse, mano, eu nem passo devagar não, tá ligado? Eles passaram ainda devagar, mano. Olha lá, o palhaço foi atrás deles. Imagina se o carro deles estraga, mano. Estraga, simplesmente. E aí, basicamente, eles têm que parar o carro porque não tem mais o que fazer. E o palhaço tá vindo correndo atrás, tá ligado? Eu não sei nem o que eu faria, de verdade. Vamos pro próximo. Ó, esse outro aí são dois cachorros que estão vendo alguma coisa na rua, mano. Pelo visto, obviamente, é palhaço, né? Porque o vídeo é sobre isso. Cadê? Ah, lá, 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 lá. Embaixo da árvore. Meu Deus, o palhaço tá andando, mano. Olha lá. Tá andando de boa. Nossa, mano, ele tá andando. Ih, olhou pra trás. Olhou pra trás. Tá vindo. Véi, você viu isso? A pessoa parou de gravar, mano. Por que, que a pessoa parou de... Ah lá, tá, ó. Os cachorros estavam latindo porque tinha um palhaço bizarro andando, tipo, de forma lenta, tá ligado? Só que aí eu acho que o palhaço percebeu que a pessoa tava gravando, olhou pra trás e aí começou a correr na direção da pessoa. O bom é que pelo menos a pessoa tem os cachorros, né? Tipo assim, pelo menos pra esse palhaço ter coragem de fazer alguma coisa ali, ele tem coragem de encarar os cachorros também, que são pelo visto dois pitbulls, tá ligado? Esse aí é uma câmera de segurança que tá gravando. Nossa, mano, que... Ai, velho, que arrepio. Olha o palhaço, mano. Ih, entrou na casa. Oxi, saiu correndo? Ah, tem cachorro. Nossa, mano, ele entrou na casa justo com o cara. Tá vendo? Eu falo, mano, cachorro é a melhor defesa que você pode ter, um cachorro, tá ligado? Um pitbull ainda. E ele não correu rápido não, mano, esses cachorros devem ter pego ele. Vai brincando com os cachorros de cuscão de guarda, fi. Ó, esse aí é uma gravação à noite, é sempre à noite, né? O problema é esse, mano, esses trem aparecem só de noite. Vamos lá, vamos ver o que, que vai acontecer, ó. Estão gravando com lanterna, parece uma área rural, né? Tipo um sítio, uma fazenda, alguma coisa assim. Que mais? Tá, tem alguma coisa no mato que eles estão vendo. Eles estão vendo... Que isso? Oxe, eles foram na direção. Mas o que, que era aquilo? Não, era um bicho? Não era palhaço não, mano. Tava meio que no chão, tá ligado? Andando no chão. Mano, que filmagem que é essa, velho? Mostra direito. Isso, bota a lanterna e filma direito. Tá, eles viram alguma coisa. Aí quando apareceu alguma coisa, eles foram correndo... Ih, tão correndo de novo. E aí, mano? Mostra alguma coisa. Eu não tô vendo nada. Que gravação ruim, velho. É... Basicamente, não viram nada. Ó, vamos tentar ver aquela hora que apareceu alguma coisa no chão, só pra gente ver se a gente consegue distinguir o que é. Olha lá, ó, eles viram alguma coisa, foi aí, mais ou menos, ó. Aí, do nada, começa a correr. Olha lá, ó, olha lá. Vocês estão conseguindo ver? Ó, devagarzinho pra vocês verem, ó. Tá vendo ali? Agora não dá pra ver porque eles mexem muito a câmera, mas, ó, voltando, ó, dá pra ver que tem algum... Ah, mano, olha, é um palhaço mesmo, vocês estão conseguindo ver? Só que ele tá andando, mano, meio que no chão, tá ligado? Como se ele tivesse tropeçado, não sei. E aí, tipo, os caras não ficaram com medo não, mano. Os caras foram atrás do palhaço, tá ligado? Eles foram atrás, eles não ficaram com medo não. Esse aí é uma gravação, né? Tá até pior um pouquinho a qualidade, mas é um palhaço no meio do mato. E tá olhando pros caras, mano. Tá olhando pros caras, velho. Olha lá, olha isso, mano. Olha essa cena, mano. Imagina você ver uma cena dessa no meio do mato, velho. Mano, pra quê? Vai pra longe desse palhaço, mano. Fica longe desse negócio. Não tem lógica ficar perto desse negócio. É, e o vídeo basicamente é isso. É um palhaço que tá ali de lado, meio de canto, olhando o cara, tá ligado? O cara ainda jogou a lanterna no palhaço e saiu. Ó, esse aí é o quê? Bru? Parece um pombo? O que que é isso? Ah, esse aí pelo menos tá durante o dia, né, mano? Dá menos medo, mas ó. É um palhaço que tá indo na direção da casa da pessoa, ó. Aí quando a pessoa saiu da janela... Olha que bizarro, tipo assim, enquanto a pessoa tava olhando pro palhaço, o palhaço tava vindo na direção da pessoa. Quando a pessoa fingiu que saiu da janela, olha isso, na hora, o palhaço virou de lado e começou a caminhar. Ou seja, pelo visto, o palhaço, ele vai na direção de quem tá olhando pra ele, basicamente, ali nesse vídeo, pelo que eu percebi, tá ligado? Ah, mano, eu acho que eu já vi esse vídeo, mano. É uma câmera de segurança do lado de fora da casa, lá, eu acho que isso aí é fora do Brasil. E ali, olha lá, tinha um palhaço, ó, que ele ficou, tipo, com um balão e ele ficou olhando pra câmera, como se, tipo assim...
Eu sei que você tá me vendo, tá? Eu sei que você tá me vendo e eu vou voltar, tá? Olha lá. Aí ele... Olha isso, mano. Aí ele começou a simplesmente abrir uma abóbora. Olha. Abrindo a abóbora na frente da câmera, tipo assim. Pra pessoa que tá olhando na câmera ver, tá ligado? Olha que bizarro, mano. Eu já vi esse vídeo. Ele me arrepia até hoje. Olha. E olha lá, você vê que tinha um gatinho ali, ó, que saiu correndo quando viu ele, tá ligado? Voltou do início do vídeo aí, ó, só pra vocês terem uma noção como é que foi o palhaço olhando na câmera. Aí, tipo, quando ele viu que tinha alguém olhando na câmera, ó, ele dá uma olhadinha ainda de novo, começa a ir pra trás, vai lá, busca uma abóbora, volta e começa a destruir a abóbora, mano, na frente da câmera, tá ligado? Bora pro próximo, ó, esse aí é câmera de segurança também e o palhaço de novo para na frente da câmera e começa a olhar pra câmera, mano. Sério. Oxi. Olha uma luzinha no rosto do palhaço. Por algum motivo, mano, a câmera parou de gravar, tá ligado? Sei lá, quando eu comecei a assistir esse vídeo do palhaço meio colocando a lanterna no rosto, a câmera cismou de parar de gravar do nada, tá ligado? Achei meio bizarro, mas enfim, eu vou tentar continuar esse vídeo aqui e tomara que dê certo, mano. Tomara que não dê problema de novo. Vocês estão me vendo direitinho, né? Ó, esse outro vídeo aí é um palhaço que tá com uma plaquinha escrita e chegando perto de um carro, mano. Olha que bizarro. Ai, tá chegando perto demais, véi. Ali, ó, tá escrita plaquinha abraço grátis, se eu não me engano. Tá escrito abraço grátis. Mano, quem que fica com uma plaquinha escrita abraço grátis com essa roupa de palhaço, mano? Tipo assim, se fosse um palhaço de boa, tá ligado? Palhaço normal, tudo bem. Se fosse, por exemplo, durante o dia e tal, numa rua movimentada, tudo bem. Agora, no meio da noite, no meio do escuro, com uma roupa de palhaço assustadora, falando abraço grátis, mano, ninguém vai dar abraço grátis, tá ligado? Pelo amor de Deus. Eu tenho certeza que não é abraço grátis, não, mano. Tenho certeza que não é isso que essa pessoa aí deve estar querendo, não, mano. Esse palhaço aí, tá ligado? Ó, esse aí é uma câmera de segurança apontada pra floresta, deve ser pra pegar algum animal, alguma coisa, só que na verdade acabou capturando um palhaço. Capturando não, né? Capturando em vídeo um palhaço. Ai! O palhaço parou na frente da câmera pra olhar, mano. Meu Deus do céu. Olha isso, mano. Tipo, tá de boa a câmera capturando a floresta, e aí do nada capturou nas imagens um palhaço. Olha isso. O palhaço andando de boa na floresta, tá ligado? Olha que bizarro. As imagens que foram capturadas desses vídeos, rapaziada, são imagens que, assim, assustadoras, tá ligado? São assustadoras, não tem como. Várias vezes as imagens capturaram palhaços mesmo durante a noite, né? Normalmente era sempre durante a noite. Algumas vezes foi durante o dia, como a gente viu, mas normalmente é sempre durante a noite, mano. Isso me deixa assustado, porque durante a noite a gente tem uma visão meio limitada. Só onde tem luz que a gente consegue enxergar. A gente fica mais assustado, porque se a gente não vê o palhaço, a gente fica assustado, porque a gente sabe que ele tá lá, mas aí se a luz sai dele, a gente não vê ele mais. E aí, onde que ele vai tá ligado? Sei lá. Esses vídeos são bizarros, são encontrados aí na internet. E, mano, é o seguinte, tem mais vídeos como esse que a produção falou. Mas se vocês quiserem que eu traga a parte 2, deixa muito like, tá? Deixa muito like, se inscreve no canal pra você não perder. E é isso, mano. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Já foi bem assustador. E é isso. Até o próximo vídeo e tchau.